Olá pessoal, estou mais uma vez aqui na Feira do Gado de Cachoeirinha, Pernambuco. Ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos. Um abraço a todos os inscritos e aqueles que prestigiam o nosso trabalho. E vamos aqui ao preço do gado para vocês. Bom dia, Elias, meu patrão. Como é que tá? Ah, beleza. Um pordo. Estamos santos, no cabrito. E Otto, como é que tá, Otto? É Otto. Primeira. Otto da vaca. Homem do queijo. Que negócio é esse, ó? É palito, é? Eu vou chamar apelita, vem? Quando morra, diga que a vida era tão boa. E tu tá bom, né, Otto? Primeira. Já ganhou dinheiro hoje ou já gastou? Gastando o que tem, o restinho. Valeu, macho velho. Primeira. Elias. E aí, macho velho? Quanto essa? 7,500. 7,5. Quantas cria? 3 cria. 3 cria. Quantos quilos de leite no dia? Mais de 15 no dia. Mais de uma tirada só ou duas? Uma só. Uma só. E essa aqui? Uns 12. Quantas cria é essa? Segunda. Segunda cria. E aí, novilha? Minha cria aqui. Você quer... Chegando quanto aqui, Elias? Quantos quilos no dia aqui? Leite mais de 12 no dia. Mais de 12. Tem 5 peitos, né? É. Mas não dá leite não, esse. E o preço dessa? 6,500. 6,5. Todas com bezerra ao pé. Elias, passa o contato aí, por favor. 9669-1529. Prefixo 81, Elias da vaca. Elias da vaca. Bora jacaré. Bora, macho. Tá aí bom, macho velho? Certo mesmo. Cadê gigante? Gigante não chegou ainda não. Gigante chegou por aí. Valeu, valeu. Valeu, Deus abençoe. Boa feira aí pra vocês. Valeu. E aí, chefinha, como é que tá? Na moda mesmo. Vivendo e achando bom. E aqui, quanto essa? 7 mil. 7 mil. Primeira cria? Segunda. Quantos quilos de leite no dia essa aqui? 15. 15. Eu vou arrudear pra ir pra... Vou passar pra cá. E aí nós mostramos melhor, né? E essa? 12? É novilha ela. E essa? 15. E o preço dessa? Oi. Qual o preço dessa? 7 conto. E essa aqui? Essa eu vendi agora. Ah, já foi. Aquela branquinha lá é novilha, é? É novilha. Quanto a novilha? 3,5. Chefinha, passa o contato aí, por favor. 8135-0906. Prefixo 81. É. Procurar um amigo. João. João. Valeu, João. Fica com Deus, boa feira. Com ele. Valeu. Bora, macho velho. Tem 36 preto aí. Bom dia, Wilson. Como é que tá? Beleza, patrão. Novo? Ô, Wilson, tá como os bezerros? A partir de 500. A partir de 500. Aqui ainda é todo, só pega o leite aqui. Tá tomando leite. Só mas tem comida em casa. Wilson, passa o contato aí, por favor. 9481-4718. Prefixo 81. 81. Valeu, macho velho. Valeu. E aí, como é que tá? E aí, tá bom. Novo? Primeiro, e depois? Tu aqui? É. Quanto é essa primeira de cá? Ô, que delícia aqui! Olha, minha filha! 5,500. Quantas cria? Primeira cria, já. Todas com bezerra ao pé? Todas com bezerra ao pé. Quantos litros de leite comia essa aqui? Essa aqui dando um balde de 10. 10. E essa segunda? Um balde de 15. 15. 10. 10. 10 e 10 e 8. E o preço a partir de? 5,500. 5,500. 5,500. 6,500. 5,600. 5,500. Passa o contato aí, chefinha. 9758-9417. Prefixo 81. 81. Valeu, chefinha. Valeu, Luiz. Fica com Deus, boa feira. Com ele também. Valeu, valeu.
Quanto é isso aqui, chefia? Quatro pontos. Agora vem. Licença aí, coronel, põe aí. Quanto aqui, patrão? 5.500. Quantas crias tem ela? Quantas crias? É a segunda cria. Segunda cria. Quantos quilos de leite no dia? Dá uns 15. Cara. Uns 15. Duas tiradas. Valeu, chefe. Boa feira. Obrigado. E aí, meu patrão, como é que tá? Quanto esse pequeno? 1.400. E a parede aqui? E a parede? 4.5. Valeu, chefia. Bora, Wilson. Tá bom, macho velho? E aí, meu patrão, como é que tá? Novo de luxo. Novo, primeira de luxo. Quanto é essa novilha? 5.800. 5.800. 6.500. 6.500. 6.800. 6.800. Hoje tem vaca sobrando na feira. Hoje tem vaca sobrando. Todas com bezerra ao pé? Todas com bezerra ao pé. Quer deixar o contato? É com o galego ali. Cadê ele? Ele tem que sair. Ah. Foi vir tomar café. Na hora. Valeu, obrigado. Quero mandar um alô aí pro amigo meu, em Sergipe, Carlos e Cid, uma prima minha. Valeu, lá, Cid. Lá em Sergipe? É, lá em Sergipe, que ele mora lá. Cidinha? É, Cid e Carla. Cid e Carla. É, e Carla, o marido dela, o esposo dela. Abraço aí, bom dia. Um abraço aí, bom dia. Valeu, macho velho. Luiz Pinto! Bora, Marinho! Tá bom, meu amigo! Novo! Bora. Como é que tá? Bom, zero bala! E aí, chefe? Quanto é essa parede? Essa parede, Luiz, eu vendo a ele por 800. 800? É. É passado no carro, não? Não, só no caminhão. Manso de carro e brabo de canga. E brabo de canga, é. Vamos lá no curral? Vamos! Bora! Segura aqui 2 minutos, por favor, que já vem aí. Vai namorando eles aí. Pensei. E essa parede aqui, quanto? Ah, já foi. Vem dos quatro. Ao freguês. E aqui são quantos? Aqui são 20. É fêmea. É fêmea. É. Uma média de quantas arrobas aqui? Na média 10 arrobas, né, Luiz? 10 arrobas. E o preço? A 300. 300. Isso. Sabe a idade desse gado, Marinho? Isso é um gado em média. Um ano e meio, um ano e quatro meses. Isso. Não me nessa média. Vamos pra cá. É da região? Da região mesmo, tá? Eu comprei 60 bombinhas ao cara aí, toda semana. Tá trazendo um lotezinho de 20. Aí esse lote é o último. Foi 3 semanas seguidas aí. Tem alguma ligeira aqui? Tem não. Tá manso, né? Ô Marinho, passa o contato aí, por favor. Telefone de contato é 87-9903-3466. Valeu, meu patrão. Alô, Luiz. Fica de Luiz. Bora, Milton! Vamos, macho aí! Quanto aqui? Que linda! É, a cenária 2019? Quanto aquela? 6 pontos! E essa a do Chico? Tá com 3.200. Todas com bezerra ao pé? É? Todas com bezerra ao pé? Não, eu não vim a mojar dessa aqui pra cá. Ô, Milton, passa o contato aí, por favor! Viu, coisinha linda, olha! Essa é? É, a mojadinha. Quase parindo. É. Quanto é essa mesmo? 6 pontos. 6.200. Passa o contato aí, macho aí. 9128-1119. É, 800. Depois vamos ali que tem outro moinhaco lá. Na hora. Depois valeu. Passa lá. Na hora. Bora, Luciberg. E aí, meu patrão? Como é que tá? Novo? Diga aí. Tá fechado pra arrumar. Vou dar um jeito pra arrumar. Tá aí bom, macho? Bom, macho. E aqui tá como? A 2.200 esses 10 aqui. São 10. É, e ali a 2.100 aqueles. 2.200
Uma média de quantas arrobas? Uma média de 6 arrobas. 6 arrobas. Uma bezerrada boa. Oi, neném! Ele tá no pinho duro! E aí, ô Luciberga, aqui há dois cem. Tá dois cem aí. Dois cem, né? Para os Nelori. Os Nelori. O Nelori já vendeu aí. Ah, já foi. Já foi. 5.600 dois Nelori. Foi 5.600 dois Nelori. Valeu, chefia. Alô, valeu, pai. Patrão. Valeu. Ô, Lucibec, passa o contato aí, por favor. É 879-9628-0432. Valeu, macho, véi. Lucibec, valeu. Valeu, valeu. Rotada boa. E aí? Tu puxa aí, tu fecha aí. A rotada do homem é boa. Valeu, macho, véi. Obrigado. Acabou. Tá se lambendo, bom dia, Adelson. E aí? Como é que tá? Beleza, meu irmão. Primeira. Ovo. Cadê o gado? O gado vem em casa, graças a Deus. Já foi, né? Já. Melhor assim, né? Tá por aqui, graças a Deus. Tá só curiando aí. Vamos aqui conversando aí. Na hora. Valeu, um abraço. Valeu, meu irmão. Deixa eu ver por aqui. Bora, Júlio. Ô, tá bom, macho, aí? Tudo na paz. E essa garroteira aqui, a conta? Vem pra vender aí, é 4 milhões. Na base de quantas arrobas? Ah, 14 arrobas. Hein? 14 arrobas. 14 arrobas. É. Tem que derrar galinha de disseminação pra vender também. Essa aqui é descarte, né? É descarte. Quanto? Qual a rua da vaca tá quanto hoje? Aqui só cara. Essa guarda só cara de 200 pra trás. Mesmo tá só aqui desenterrando ela pra aqui, esse bagulho. O contato não tem, né? Não, tô com uns problemas aí de pensar pra ela. Valeu, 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 valeu. Valeu, boa feira. Valeu, Adelson. Valeu, chefe. Posso estar dando um mais. É, os problemas aí, Beluí. Duas pessoas atrasadas, problemas. Deve ter mais de 5. É, Adelson. Bom dia, Noque, meu patrão. Como é que tá? Tudo bem, senhor. Primeira? Bem, graças a Deus. Tá tudo certo, né? Certo. E a feira boa? Eu cheguei agora, vamos trabalhar, né? Vê que bicho vai dar, né, Adelson? É, Adelson, não é, Noque? Enoque tá com uma arroba hoje. Mas eu não tô nem sabendo nem a comanda. Pela feira agora tá meio devagar. E o menor preço do curral aqui hoje é quanto? O menor preço aí é 2.000. 2.000. E essa parede, né, Lório? É, o murcho é. É o Nelório. Não, o murcho. E aquele lá é 3.700. O Nelório tá vendendo a comer. O Nelório tá vendendo. Não mudaram o preço, não perguntaram nem o preço aí de dentro. Mas tá pedindo quanto nesse aqui, por exemplo? Aí tô pedindo 6.500. Tá querendo quantas arrubas nele? Mais de 20. Mais de 20. Esse aqui, 3.700. Esse é meio ligeiro, né? É, não, não, é manso, é tudo manso. É tudo manso, pode entrar aí por um meio. O brabo que tiver, você pega ele de mão. Esse aqui é meio manso, ligeiro, vai, rapaz. Manso. Ele vai pra coçar. É. Valeu, Enoque. Valeu, valeu, boa feira, fica com Deus aí, valeu. Obrigado. Lá, não quer ser filmado não, é do jeito. É porque boi é bom sair, às vezes na feira fica meio ligeiro, né? Vamos trabalhar. É, mas é assim mesmo. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Bom, tá sobrando aí. É, como é que vai você, que é aquele dia? Lá vou você tá. E aí, chefia? Primeira? Já. De novo? Já. E aí, meu patrão, como é que tá? Tudo bem, tudo bom, minha joia. Primeira, essa parede aqui é tua, não? É não. É não? É de quem? Vai no bar. Olha o bolo, perto daquele meu punho preto. Vai. E aí, chefe, como é que tá? Na hora. Primeira? Primeira. Trouxe o que hoje? Vou só ver esse carro de branco aí. Quanto eles? 4 mil. 4 quanto? Tá querendo quantas arrobas nele? 12 a 13 arrobas. 12 a 13, né?
Valeu, chefia. Valeu, boa feira aí, valeu. Essa parede aqui, tu sabe o valor, não? Sabe não. Sabe não. Tá comprado. Tá vendido. Tá vendido. Oxe, e aí, João, como é que tá? Como é que tá, meu amigo? Primeira lavada. Comprando ou vendendo hoje? Vê se eu compro alguma coisa aí. Tudo bom, né? Valeu, João, um abraço. Prazer, meu amigo. Valeu, fica com Deus, valeu. Bora, Júlio. É o Júlio Ferreira, JF. Beleza, Luiz? Muito gado brabo hoje. Não, por enquanto tá calmo. Tá calmo, né? Valeu. Não pode, só. Bom dia, chefe. Ô, Vera, pode ficar na cara de jeito que não tá dizendo é você. Ô, chefia, tá como aqui? Morada aí a 3.200. Uma média de quantas arroba? Tá de 10 arroba por aí. 10 arroba. Dá pra gente dar um giro neles? Pode dar um giro aí. Uma rapada boa. Tem 3, viu, galinha? Tem algum ligeiro aqui, não? Tem algum ligeiro? Ô chefe, é da região esse gado? É todo aqui de Lajedo. Lajedo, pertinho. Quer deixar o contato? Hein? Quer deixar o contato? Não, vamos só no centro mesmo. Só na feira. Valeu. Valeu. Obrigado. Como é que essa peixe pastor? Bora, Maguinho. E aí, moleque, bom? Tá bom. Cadê? Tu viu o Eduardo aí? Não precisa de ali, tá bom. E aí, Vanderlan? 175. Tá bom. Beleza? Novo. Tá a partir de quanto aqui? A 2.800. 2.800. Ô, Vanderlan, e aqui? Aí já foi vendido. Ah, aqui já foi na base de quanto aqui? Foi vendido a 2.800. 2.800. Vanderlan, passa o contato aí, por favor, macho. É 988-780735. Tem uma bezerradinha lá na média de 2.000, tem ela em casa. Na média de quantos quilos? A média de 6 arroba, uma bezerradinha 6. Magra. Magra, mas. Cruzado? Com tamanho mestiça de Nelore. Mestiça de Nelore. É. Passa o contato aí, Vanderlan. Ah, já foi. É o 87. 87-988-780735. Valeu, chefia. Obrigado, meu amigo. Valeu. Olha lá, olha lá. Olha lá, galera. É. Deixa eu passar pra cá. E aí, meu patrão? Bom, novo? E aí? Pá. Bom. Ô Sérgio, oi. Tá a partir de quanto aqui? Meu quê? Oi? Tá bom dia, né? Ah!
Agora tem cinco dias aí lá direito. Aí só entra na. Aí só entra lá na esquerda. Lá direito. Na frente tem um posto de gasolina. Primeiro posto. Você está pedindo a goma aqui? Ele é para tacar embora. Mas aí não é meu, não, é do Filhadão aí. Não é de Sérgio? É não. É não. Mas ele é os vizinhos, cara. E esses garrotos maiores são de quem? Esse pequeno é do outro cavalo, mas não é dele, não. É não, né? Valeu. Você cata tábua. Volta, ele vai pegar não, vem pra cá! Bora que é Léo, bora que é Léo! Ô meu patrão, tudo bom? Tá com olho no pá de outro na missa, é? É, olho no pá de outro na missa, né? Bora, Raul! Bora, Raul! Olha o cabelo, agora arrumaram. Olha aquele do bem. Deu nervoso aqui agora, não foi, Raul? Aí foi. E a feira boa? Tá boa, né? Animada. A roupa tava como hoje? Diz que é 290. 290, né? Valeu, Raul. Valeu, Luiz. Amém. Valeu, Caléu. Falou, Luiz. Bora, macho, aí. Caralho! E aí, meu patrão? Novo? Bora! Ah, mudou a porteira, né? Mudou. E aí, mano? Você tá tudo na paz? Primeira. Graças a Deus, tudo na luz. E a cabana, como é que tudo tá? Tudo na paz, graças a Deus. Tá tranquilo. Aí, barulhado, deixei tudo certo lá. Aí tá bom demais, né? Muita água, muito pasto, né? Muita água, muito pasto. Só tenho a agradecer a Deus. É verdade. E o menor preço hoje aqui? 1.200. Qual é esse branquinho? Esse branquinho é 1.100. 1.100. Então? E essa vaca, quanto? Essa vaquinha é 2.200. 2.200. Solteira? Solteira. Ô, maninha, essas bezerras maiores? Essa bezerra maior é 1.800. 1.800. Essa não foi maior, essa não tá com medo da pedra. Cafézinho, toma. Vai esquentar aí, a moeda. Aí, na hora. Toma. Vou pegar outro pra nós. Passa o 8-1 aí, macho. 8, 9, 10, 44, 85. E a feira, boa? Tá boa. Mas tá... O negócio já faz a feira ser meio fria. É, tem pouco gado e pouca gente hoje, né? Mas é mole, pode ter esquentado daqui a pouco, né? É, mas é cedo, né? Se Deus quiser, daqui a pouco me olha. E o Cis, tem visto ele? Nunca mais Cis apareceu. Abraçar, rapaz. Ah, vamos mandar um abraço aí para o Cicinho. É, ele tomou uma cana, parece que ele tomou uma cana danada, sabe? Foi, parece que ele bebeu, sabe? Eita, e a roupa do boi gordo dá quanto? Rapaz, é tudo. Preço 280, 290, 300. Depende da do boi. Valeu, maninho. Falou, vai com Deus. Boa obrigado sorte. Pelo café. Eu tô por aqui, viu? Um abraço, fica com Deus. A bezerrinha boa, que é ela? Primeira. Aí o cabo já conseguiu, já foi pra cá.
Bora, Edivaldo. Edivaldo é raça à praia, foi? Foi. Tá bom, mas... Feira. Já, já estamos lá na Feira dos Cavalos. Bora que é assim. Tá bom, macho, velho. Esse nelo tá com... Esse... 11 meses, esses dois maiores. É, 11 Na média de quanto é a arroba que é assim? 40 E essas bezerradas aqui, menor? 1.800, 1.700. E a vaca? Ah, 2.400. 2.400. Quer assim, já tá com contato, não? Tô não. Ainda não. Valeu, macho, aí. Da hora. Bora, Deus. É, patrão. É isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo aqui na Feira de Gado de Cachoeirinha. Vamos ainda ter a parte 2, que é mais as paredes aqui do pátio no meio da feira. Fiquem com Deus e até o próximo.